So what's up, man? Sit down and face forward. Now, I don't have a lot of time. I know you need money. Did Michael tell you about Life Invader? Oh, shit. Y'all two did that? Look forward. We're two strangers having a friendly chat. And don't pretend that you liked Jane Norris. Oh, man, I don't know, homie. I mean, yeah, the dude outsourced work to child slaves, then stole and sold everybody's private information, and even ripped his own friends' ideas off and walked around like the Messiah while doing it, but, man, I don't think the nigga deserved to have his fucking head blowed off on TV. Oh, well, aren't you just a moral majority? You know, that's why the world is the way it is today, when a paid thug gets all namby-pamby when someone asks him to act like a paid thug and for a good cause. Man, check this out, homie. I like blowing motherfucking fools' heads off just as much as the next psychotic asshole. But I just don't look at the shit as doing a good deed. Well, now you can, because it's not fools' heads, it's assholes' heads. And not just heads, you know, trashing cars or planting lies, forging evidence, anything we can do to take the battle back to these turds. You know, we'll fix the market in our favor and we'll right a few wrongs while we're at it. Shit, okay, cool. Right, so, you heard of Mollus? Hell yeah. Okay, so there's a new mollus, sort of a super mollus, and it's called Priapulse. It's giving the living rigor mortis. Only Brett Lowry, CEO of Bilkington Research, paid off the FDA, and he doesn't care that his hardness pills are giving desperate middle-aged men the world over heart attacks. Damn, man, that sucks. Yeah, it does. Now, Mr. Greedy Lowry is staying at the Von Krastenberg Hotel in Richmond. Of course, he'll be well protected, but if he goes away, then America goes back to using mollus, and Beta Pharmaceuticals gets a big bump in the price of their stock. Damn, man. All right, fuck it. I got you. I thought that you would. Now, consider using a sniper rifle or sticky bombs. You know, whatever. Do it your way, however you want. I'm gonna make the investment. We don't speak about this or anything. Now walk away, and I'll stay here till you're gone. Fala aí, mulherada! Fala aí, rapaziada! Beleza? Tudo na paz de boa? Aqui é o Trick Boy. E hoje estamos jogando a 25ª fase do GTA V. O nome da fase? O Assassinato no Hotel. Vambora! Tá marcado no mapa ali um local pra gente ir. Estamos com o Frank ali, todo estiloso. Roubar esse carro aqui que é mais show do que o branco ali. Tenho que desligar o som, senão direitos autorais do YouTube vai me arregaçar. Me dá aquela arregaçadinha. Cara, eu sempre bolo com o gráfico do game, bicho. Incrível. Desenvolvedores são pica. Eu tô fazendo merda aqui no trânsito. Por causa da câmera também. É complicadão jogar nessa câmera, mas é muito mais divertido. Parece um filme, cara. Que você tá dentro do filme jogando, entendeu? Quase chegando aqui. Nem sei se eu peguei o caminho certo. Nossa, mãe. Pra dentro do mato. Caminho errado. Voltar pra baixo. Beleza, chegamos aqui no ponto. Vamos ver o que vai acontecer. Assassine o alvo. Beleza, galera. Eu acho que a gente tem que ter uma planejada aqui de como vai matar esse alvo aí. Que vocês viram ali que chegaram em segurança para buscar ele ali, né? Graças a Deus eu tenho um rifle de precisão aqui, gostoso. E não tem muito o que planejar não, nem pensar. Vou esperar ele aparecer,
E atirar. Pode ver que tem um tempo ali de check-out ali pra gente planejar, mas já tá planejado. Só esperar o cara chegar e acertar a cabeça dele. Vamos fazer o seguinte, vamos lá pro andar de cima. Talvez no andar de cima a gente tenha uma visão privilegiada, com um ângulo melhor pra gente atirar. Tempo de check-out está se esgotando. A segurança está em movimento ali. Eu acho que eles estão se preparando para pegar o cara aí, que é o cara importante aí que a gente tem que eliminar, né? Essa música aí já bota a gente no clima já. Assassino Alba, ele está vindo por aí. No mapa já está um ponto vermelho agora. Deve ser esse cara de camisa social, né? Vambora. Man, you get what you give out, Mr. Lowry. We got a shooter. Take cover. Shots fired. Shots fired. Where is that son of a bitch? Keep your eyes open. He's here somewhere. Boss is down. Get an ambulance. Vamos sair fora, galera. Vamos sair fora. Acertamos o cara de primeira. Olha a saída aqui, ó. A polícia já foi chamada, vamos fugir. Graças a Deus a gente tá com esse carro super veloz aqui, que fica, facilita a fuga, né? Só eu mesmo que tô vacilando pra cacete. Vamos ver se eu consigo me esconder, que é aquele velho esquema que a gente já sabe que temos que se esconder sempre na perseguição. Aqui é um lugar excelente, hein? É isso aí, galera. Finalizamos mais um vídeo. Show de bola, 100%. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Se não for do canal, não deixe de se inscrever e deixar aquele joinha. Dessa maneira, você ajuda aqui no crescimento do nosso canal. Dicas, sugestões e críticas nos comentários aí. Valeu? Fiquem na paz de boa e até o próximo vídeo.